senhores, bem-vindo a mais um vídeo. Hoje eu tô começando o dia fazendo uma hidratação com esse Cresce Pelo. Vou tentar pela segunda vez ele, porque a primeira eu não gostei muito. Eu passei no cabelo, mas eu não coloquei touca porque eu fiquei penteando mecha por mecha. O que mais irrita no meu cabelo nesse momento é essa ponta aqui em cima e essa ponta aqui embaixo. Eu queria que igualasse. E quando essa ponta estiver aqui embaixo, talvez eu corte pra ficar igual. Então, eu tô com o cabelo solto. Eu tô com o cabelo solto. Esse é o meu cabelo, sem química. Só tonalizei. Gente, a sobrancelha não vai ficar assim. Se bem que eu gostei muito, tá bem diferente. Vou mostrar pra vocês meu cabelo no sol, só que não dá certo. Ai, gente, eu sou apaixonada pelos meus cachinhos, mas eu ainda não tenho hábito de usar ele solto. Hoje eu quero pentear ele bem rente a cabeça. Então, meus amores, quais as novidades? Minha hortinha tá aqui, sobreviventes guerreira. A novidade é que eu tô limpando meu MacBook, porque eu vou enviá-lo, né? Vou enviá-lo para São Paulo. E eu vou esperar um pouquinho. Tô aqui limpando ele, tirando senhas, login, tudo. A casa tá de ponta cabeça. Mas eu já vou arrumar. O Edu tá aqui com o Nicolas. Eu preciso apagar todos os usuários daqui, sabe? E é isso, gente. 11 horas eu vou enxaguar o cabelo, vou prender e eu vou sair para poder imprimir as etiquetas aqui, pegar o papel pardo para embrulhar a caixa, tudo, essas coisas. E isso, não tem novidades para hoje. Hoje é quinta, hoje é sexta, né, amor? Hoje é sexta e só. Olha o quê? Essa aqui fica Vai. GTA. Ah, você não quer esse cafetão? Sabe o cafetão? Você tá parecendo um cafetão italiano. Entende? Você vai ficar com bigode, amor? Amores, voltei. Não tô te enxergando vocês. Gente, a sobrancelha tá muito forte, muito mesmo. Mas, nossa, se eu for tirar essa blusa, eu tenho que tirar o sutiã. Mas não vai ficar assim, diz ela que em 3 dias ela já fica mais suave e tal. É a mesma que a Becca Bright faz, que essas blogueiras que não é definitiva, é um tratamento progressivo que vai devolvendo, força aos fios crescer, mas naquela, né? Paga 50, aí pra comprar o serum, que é de salário que tem que passar na sobrancelha, já é mais 60, aí a sombra de sobrancelha já é mais 60, 50, por aí vai, né? Mas aí eu não comprei nada dessas coisas, não tenho a mínima de condições. Eu queria mesmo era dar um up no. Meu Deus do céu, vou pagar direitos autorais dessa música. Eu queria mesmo era dar um up no olhar 43. E eu tô gostando bastante, até me maquei, tá vendo, gente? E o Edu foi pegar papel pardo e imprimir a etiqueta do Mercado Livre. E nós estamos indo lá no centro. Eu preciso me ligar com urgência do hospital dia. Eu tenho consulta com a nefrologista, porque para ver com urgência, assim, com alta prioridade, por causa das cólicas renais que eu tô, e a minha psiquiatra, que é um must na minha vida. Eu amo demais aquela mulher, cara. E aí eu expliquei para ela que os remédios tinham sobrecarregado o meu rim. O que eu tô procurando, gente? Ah, é o pedido da médica, nossa. E tinha sobrecarregado meu rim, gente, os remédios. E agora eu tô com muita cólica renal e eu tenho cálculo renal. Bastante. A mulher veio falar com o celular e falar, bicha doida. E aí, ela pediu um ultrassom, só que a consulta com a médica é quarta-feira que vem. Hoje já é sexta, então significa que eu vou ter que pagar ultrassonografia. Ó, ultrassonografia do aparelho urinário.
Então eu tô indo lá no centro, vou passar no laboratório ver quanto que custa. Quando a indicação é do SUS, eles fazem um desconto bem bacana. E depois eu vou no Correios e vou abastecer, porque a gasolina vai aumentar. Então vamos mexer na poupança pela milionésima vez para poder abastecer, encher o tanque do carro, porque a gasolina vai aumentar. E é isso, meus amores. Não almocei e não vou almoçar. Eu vou falar em primeiro negócio e já volto. Voltamos. Deixa eu baixar aqui o ar. Passamos na lojinha de. Abastecemos, porque a gasolina vai aumentar, então a gente abasteceu, que eu falei pra vocês, né? E a gente tá indo agora nos Correios. Passei na lojinha de R$ 1. Peguei camomila, porque eu vou fazer uma. Não é experiência, vou tentar um clareamento natural pro cabelo da Camila, porque a Camila nasceu loirinha, loirinha, loirinha. E desconfio eu. Olha o carro aqui, Bim. Gente, eu tenho medo do povo daqui de Indaiatuba. Eles são muito imprevisíveis no volante, muito. E então, a gente tá indo nos Correios e em casa eu vou fazer o chá de camomila pra passar no cabelo dela. E eu vou falar pra vocês como que eu vou fazer. Comprei essa bolacha num real, que é integral. Não conheço essa marca, Boa Vida, mas vamos experimentar. E comprei esse cheirinho também. Que isso, Jesus amado? Aí tem aposentadoria. E tá pedindo dinheiro pra nós não tem nem aposentadoria, né, não, amor? Gente, peguei esse outro cheirinho de algodão. Toque de algodão. É muito bom. E também pegamos o de bebê pra passar no quarto da Camila e do Nicolas quando eu limpar. Muito bom também. Tem um cheirinho bem gostoso de talco, né, amor? Desligou, é? Tem um cheirinho bem gostoso de talco, gente. R$ 3 também. A fita pra embrulhar o negócio aqui. E três sabonetes da France por R$ 4. Eu achei muito barato porque eu fui comprar no mercado um sabonete que tava R$ 1,70. E aqui você comprando três por quatro saiu R$ 1,33. Então, super compensa. Vamos procurar uma vaga agora e ir nos Correios. Gente, quem tem mini infarto quando acha que perdeu o celular? Gente, eu tô passando mal. O Edu desceu pra ver quanto que vai ficar o ultrassom. E eu comecei a procurar meu celular naquela bolsinha que eu tenho. A única bolsa que eu tenho de couro. Gente, olha minha bolsa. Não tem nada. Só tem um documento, um comprovante de correios. Uma fita, nada, ó. As coisas estão tudo espalhado aqui no carro. E eu olhei dentro da bolsa e não vi o celular, cara. Eu comecei a lembrar qual foi a última vez que eu peguei o celular. Eu também não consegui lembrar. E aí eu comecei a ter um mini infarto. Aí eu comecei a. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. E ficar fazendo assim, ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Onde que eu deixei meu celular? Ai, meu Deus. Aí eu peguei e resolvi olhar de novo e vi o celular. Quase que eu infarto. Bom, passamos no dia, pegamos pão de forma, bolacha para as crianças. E agora a gente está vendo. Foi pegar sabão para lavar o carro. E estou vendo o preço do ultrassom, porque vou ter que fazer um ultrassom dos rins. E é isso, meus amores. Ai, eu tô achando tão diferente com essa sobrancelha. Eu lavei o cabelo, mas eu fiz um coque, ó. E eu tô achando bem diferente, mas bem bonita, sabe? Um rostinho mais cuidado. E eu tô gostando, gente, de verdade. Meus filhos tiraram sarro de mim, o Kevin, o Nicolas falou que era sobrancelha de homem. O Kevin falou, mãe, que sobrancelha é essa? Tá dando a volta aqui. É porque a minha sobrancelha era tão mal feita, era tão cheia de defeitinhos, tão ralinha, parecia aquela sobrancelha de velhinha, sabe? Bem ralinha. Então eles estranharam quando viram eu com esse sobrancelhão aqui. Mas eu tô gostando, de verdade. Valeu a pena. Viemos pegar uma seleta aqui. Só que nós gastamos tudo dinheiro, só tem R$ 5. Aí o que que eu vou fazer? Tu vai pegar duas coxas e sobrecoxa. Com sobrecoxa, que tá R$ 5,99. Pegar um peito que tem em casa, asinha, e vou montar um frango. E vou cozinhar.
e vou fazer tipo um cozido de frango. Vou fazer salada de repolho. Esse pão artesano aqui, na lojinha de R$ 1, tava 2 por 5. Nós chegamos lá, não tinha nem o saquinho. Sabe? Então vou pegar aqui no açúcar. A tia do gás corta, vai explodir. R$ 20. Não, só quero duas. Duas coxas com sobrecoxa. E eu vou ver se tem a seleta aqui. Deixa eu ver se tem a seleta, gente. Que não tinha no outro. Nossa, é o que eu gosto de organização, gente. É de dar inveja em qualquer dona de casa. Nossa, que... Ah, só tem do dia ervilha. Quanto é ervilha? Deu quanto? R$ 4? R$ 1 cada coxa. Cada pouquinho, R$ 1. Nossa, coxa estranha. Você tem que cheirar, viu, mano? Tá meio roxa, sei lá, meio... Já cheira. Aí abre o elevador, entrou uma pessoa e tá cheirando. Então, meus amores, é isso. Tem tanta vaga no estacionamento, a pessoa vem querer fazer o quê? Do lado da gente, ó, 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 ó. Tudo vazio. Ela vai pra onde? Né, amor? Espaço pra dar com pau dentro do estacionamento, a pessoa vai colocar onde? Do lado da gente. Acho que tem imã. Vou pra casa cozinhar. O frango tá com cheiro bom, filho? Tá. Pra casa. Vou cozinhar com batata e cenoura, gente. É o que tem. O Edu faz uma saladinha de tomate com repolho. Aí eu coloco maionese nessa saladinha. E... Tá ótimo, não tá? Acho que até vou almoçar, porque essa semana eu não almocei, né, amor? Não. Hoje é sexta-feira, eu não comi em nenhum momento. Eu comi arroz e feijão. Não, você não vai tentar sair por ali? Você não vai tentar sair por ali? Então, meus amores, é isto. Chego em casa, eu ligo a câmera e gravo fazendo almoço pra vocês. Indo pra casa. Aí o que que acontece? O ultrassom é R$ 110 com desconto. O Eduardo nem perguntou sem desconto. E agora eu fiquei meio bolada, sabe? Pago ou não pago, pago ou não pago. Aí o Edu vai ligar pra alguns laboratórios, né, amor? Vai cortar o cabelo hoje, aí ele vai ligar também para alguns laboratórios. É porque amanhã é ruim pra cortar o cabelo, amor, fica muito cheio. Amanhã. Então é isso, ficou 110 e ficaria pronta até eu passar com a médica, mas eu não quero mexer mais na poupança pra fazer isso. Porque se eu mexer, já, meu Deus, a gente vai ficar quase com o saldo zero, né, amor? Não, tinha que ir lá ver então no SUS como é que tem pra marcar. Se tem. Então, como eu vou passar dia 26 com a nefro, é só eu dar uma de louca. Chegar lá dizendo que eu tô tomando morfina, porque eu tô com cólica no rim muito forte. E aí, quem sabe ela pede um com urgência e a gente consegue pelo menos daqui um mês, sei lá. Bom. Chegamos em casa, vamos preparar o almoço. Depois nós vamos lavar o carro mais tarde, né, amor? Uhum. Compramos um sabão. Aqui, ó, já colocamos uma cebola grande e duas... É cabeça de alho? Fala. Dois dentes de alho. Naquele mix, né? Então eu vou... Agora vou refogar um pouco... Nossa, que bom. Tô dando uma refogadinha aqui na cebola, gente. Eu coloquei óleo, mas sumiu aquilo. Mas eu não vou pôr mais óleo não, por causa da gordura do frango. Aqui tá o... Coloquei o frango da fruteira. Ai, meu Deus do céu. Vou colocar aqui. Descongelei o máximo possível no micro-ondas, né? E vou colocar aqui, vou tacar os temperos. Deixar lavadinho. Meu amor, deu uma boa limpada, porque eu já falei pra vocês, eu não gosto do cheiro de frango na mão. Aquele tempero Mara. Opa, não vou pôr aqui, não. Aquele tempero que... Ah,
modo do que faz. Ali já tem cebola e alho. Aqui só tem alho, sal e cheiro verde ou coentro, não lembro qual. Vou pôr um pouquinho desse por causa do sal. E vou pegar um caldo de galinha, sazon, vou colocar aqui os temperos. Como eu tô filmando e fazendo, já eu volto pra mostrar pra vocês o que eu coloquei. Gente, aqui tá o rango. Ah, essa tampa queima, mano. Misericórdia, Jesus. Ai, tirar a tampa aqui. E vou pôr salsinha. Levanta a tampa pra mim. A gente, aqui a gente gosta de muita salsinha. Nós gostamos de salsinha na carne, nós gostamos de salsinha no feijão, na salada. Tá bom, meu amor, porque acabou o milho, acabou a pipoca. Então, olha, gente, aqui tá... Oi, amor. Refogado de frango com batata, cenoura. Nossa, que lindo, vou até comer. E o feijão... Ai, eu precisava mexer. Pega lá o negócio de pôr feijão, de pegar feijão, a concha. Tinha uma concha pequenininha, gente. Coisa mais linda do mundo. Aí, sumiu. Então aqui tá o feijão. Esse feijão desmanchou, ele sumiu. Ele virou caldo, né, amor? Era um broto legal. Ele derreteu. Então agora nós vamos papar. Você ia pôr esse resto de maionese? Então põe. Aqui tem batata, repolho. Batata, repolho e tomate. Tem cebola, não? Tem cebola. Agora meu amor vai botar o resto de maionese que ele cerrou aqui, ó, pra atingir o fundo. E vai colocar aqui, porque as crianças gostam com maionese. Vou almoçar o meu pratinho de pedreiro. Não, tá. Eu ponho nesse fundinho pra manter quentinho. Tô aqui assistindo o melhor de zona de perigo. Os ladrões de carro, pessoas que faz coisa errada. Uma coisa aí que eu gosto. Eu também gosto de comprar, só falta dinheiro. Não preocupa aí, eu quero uma coisa aí. Ai, Nicolas. Gente, viemos buscar água agora à noite porque esquecemos mesmo. Meu amor, eu não tenho um real pra comprar nada, graças a Deus. Vamos lá, o rio tá bem, pera, tá bem? Não, né? Tá com uma correnteza boa ali no meio. Meu amor, vou pegar água lá na fonte. Ai, que gostoso. Que barulho foi isso? Parecendo um travesti com essa sobrancelha. Mas eu falo por causa que eu morava em Mauá, né, gente? Que não tinha nada disso. Quem é de Mauá sabe o que eu tô falando. Mas nem se tivesse, seria muito arriscado você ir à noite. Muito, muito arriscado. E mais arriscado ainda se você fosse à noite e tentasse gravar com o celular, qualquer coisa. Aí, coisa de doido. Opa, mas já chegou. E aqui não, né, gente? Tá de boa. Gostoso pra caramba. Aí esse cheirinho de grama, bem. Coisa mentira, gente. É maconha não, tem nada. É um casal de idosos que estão andando. Amor, nós viemos pegar água para fazer suco. Eu não vou jantar mais hoje porque eu já comi arroz. Então, no mais, eu vou tomar só um chocolate quente, eu acho, viu, gente? Porque eu tô com muita azia. Mas bem, bem, bem perto de dormir, porque eu tenho medo de passar mal. Eu tô passando mal. E vou finalizar o vlog, tá bom, gente? Um super beijo pra todo mundo e tchau!